tira ele, você vê que ele queima, né? Ele se explodindo aqui. Esse aqui é um, não tá aqui na imagem, esse aqui é um oscilador de cristal, oscilador. Você consegue ficar. E esse cobre é o mesmo SP, o problema a gente consegue compilar e ficar no São Paulo. E aí aquele botão que quer. Ah! Você vai ali lá no código, você diz assim, é LED igual a 13. Daí você vem aqui, número, exatamente o pino que você está vendo. Então você é bem fácil. Você consegue, você não precisa ficar convertendo com dados. Aí viu, aí tá aqui na porta digital. Uhum. Ele escreve na porta digital 13. Aí isso aqui é o delay, é o tempo que ele faz pra ele ficar piscando. Você uhum. pode alterar isso aqui. Aí tipo ele vem void loop, né? Ele entra, isso aqui você seta no void setup. E aqui é eu fico repetindo. Aí é o high e o low. Aí ele escreve, tipo, ele liga e desliga. Uhum. Aí ele liga, dá um delay de 1000. Aí ele desliga, aí dá um delay de 1000. Acho que é milissegundos. Aham. Eu vou pedir pra vocês pegarem um kit. Vou pegar o carro, ligar nesse mesmo computador. Tem que colocar aqui assim. Aí piscando. Uhum. Aí eu sonho. E aparecer mesmo. Negócio de DJ. Isso sim, parece coisa de DJ. Beleza. A gente pode criar conteúdo enquanto não tá rodando nosso programa. Mas tá rodando aqui. É, mas tá mais ou menos. Só que tá travando muito. É porque a gente... É porque a gente deu uma roubada. É, a gente deu uma roubada. Essa a gente deu um roubando bonito. Você não aparece? Eu vou aparecer no YouTube mesmo? Aham. Uhum. Eu acho. Tá. Se eu conseguir editar o vídeo. Fala aí, galera. É porque, tipo assim, eu não vim muito preparada pra gravar vídeo hoje. Porque eu saí de casa, tipo, era pra ficar só até umas 3 horas, né? Aí eu não passei nem maquiagem nem nada. Aí não tô preparada pra gravar o vídeo. Eu nunca gravei vídeo pro YouTube, como é que faz? Como é que tem que se portar? Eu não sei também, eu só ligo a câmera e falo alguma coisa. Por enquanto tá dando certo. Eu acho que sim. Tá diferente. É porque esse programa já tava aqui dentro, tá ligado? Alguém por isso que a gente conseguiu. Aí, tipo, só que eu não tô conseguindo abrir aqui, mano. Aí eu só tô só conectando. Eu falo assim, tá aparecendo no meu vídeo. Mas agora eu quero ver você gravar o quê? No sucão? Não, aqui. Tudo bem, que eu tenho vergonha de gravar lá. Aí, ó. Agora foi? Foi. Agora você faz o segundo LED. Como que faz? Vai fazer a mesma conexão, só que daí você vai programar agora pro 12. Vai funcionar, calma, relaxa. Já carregou. Aí, funcionou. Aí, funcionou. Mas ele pisca bem de volta. Bem... É porque ele só tá descompassado. Vai. Aí. Tenta fazer isso na piscina. Como assim? Tipo, você põe numa. Você, de acordo com o valor que você põe no potencial, né? Ele fica mais rápido ou mais devagar. Da hora. É
quando tá no canal. Uhum. Óbvio. Não tá funcionando. Tá, tá funcionando. O que você tá fazendo? Ontem você deixou de filmar. Hum? Ontem você deixou de filmar. É que agora eu tô com vergonha. Aham. Uhum. O quê? Não tinha nada aí. Eu não coloquei. É, três. Tem que colocar. Ô, cara. É. Tira, tira o resistor. Não, não tá igual também. Tá usando qual porta agora? A porta 3. A felicidade da pessoa. Eu acabei de usar o seu LCD pra fazer marketing. Você sente luz? Hum? Não sente luz? Não. Vai lá ver. Já vai. Tentando arrumar? O que que tá errado? Aparentemente nada. Mas esse aqui... Isso não funciona mais. Isso daí tá funcionando sim antes. É, mas não tá mais. Conseguiu? Não, ele tava pedindo alguma coisa já. Meu Deus. Pronto. Ah, foi. O que que tava errado? Não sei, eu só fiquei mexendo em tudo. Nós estamos com mau contato, então. É, se pá. Deu certo agora? Deu. Olha essa porra. Legal, né? Eu vou usar, vou colocar na testa. E vou sair usando pra divulgar.